Precisa desapegar? Nós temos a solução para fazer um desapego inteligente, que é Laura Desapegue RS. Com a Laura, gente, a gente dá uma casa inteira e ela vende tudo. Não é, Laura? Como é que funciona esse desapego, Laura? Esse trabalho do Laura Desapegue RS é um trabalho que a gente entra dentro dos imóveis, né, de uma residência ou um negócio, e vende tudo que tem dentro, cara. Tudo que a pessoa disser que, olha, pode ser vendido, a gente claro. Vende, tá? Quando mesmo gente... coisas pequenas e que não tem um valor. A gente acha que não tem valor, né? Então, qual é a primeira coisa que as pessoas fazem? Começam a dar as coisas. Mas tem muito valor, inclusive, nas coisas pequenas. A gente vende talheres, copo, prato, mesas, até aquela louça do dia a dia? Do dia a dia, panelas, geladeira, fogão, gibis, livros, enfim, tudo que tem dentro de, de uma residência a gente vende. Grandes ou pequenos. E Laura, e quando é, como é que normalmente aparecem essas residências? Bom, existem várias situações, né? Muitas vezes a família morava numa casa grande, se muda e fica uma casa praticamente cheia, se muda para uma menor, claro. Né? Algumas pessoas estão indo de muda embora do Brasil, também a gente tem feito casas assim. E muitas vezes alguém da família faleceu e fica aquele imóvel cheio de claro. Coisas e a família não sabe muito não sabe o que fazer. Fazer, né? É. E daí vocês vão lá, fazem aquela visita inicial, que não tem custo nenhum, essa visita inicial, essa avaliação, isso. Não é? E ali vocês já dão uma ideia do que a pessoa poderia arrecadar com a venda. É, exatamente assim. A gente vai lá, faz uma avaliação total do que tem dentro daquele, daquela residência, né? E a partir dali, sim, depois tem uma etapa seguinte que é... organizar tudo, claro. Botar preço, divulgar e vender. Tá? Vocês fazem também essa organização para venda? A pessoa não Sim. precisa se envolver com nada lá? Nada. Depois que ela nos contrata, tudo comigo e com a minha equipe. E é uma tranquilidade, não é, gente? Porque a gente não tem que se envolver com nada. Até a arrumação eles fazem. E como é que funcionam os custos de vocês para poder fazer esse desapego? Bom, a gente trabalha com percentual sobre as vendas, né? Tá. Então, assim, a pessoa não desembolsa nada quando nos contrata e sim no final na prestação de contas. Só depois quando vendeu. Vocês atendem também o interior do estado, todo o interior e litoral, não é? Isso, o interior do Rio Grande do Sul todo. Pois é, tá esperando o quê para desapegar? Aproveita, desapega, chame a Laura e a sua equipe que fazem um trabalho muito sério, muito responsável e... toca a vida pra frente, porque às vezes é bom a gente girar energia, não fechar é, fechar os ciclos, né? É verdade, fechar, principalmente fechar os ciclos, não é? Isso. Laura, super obrigada por hoje. Obrigada. Semana que vem tem mais Laura pra vocês.